Está começando agora pela TV Novo Tempo, mais um programa Evidências na busca de fatos que comprovem a veracidade histórica da Bíblia Sagrada. Boa parte do Novo Testamento foi escrita na forma de cartas enviadas, em sua maior parte, pelo apóstolo Paulo às diversas igrejas cristãs do primeiro século. Qual seria a sua aparência? Como foram produzidos e guardados os seus manuscritos até chegarem a nós? Quando se fala em Paulo como escritor, é esta imagem que temos de sua pessoa, um homem de barba longa, sentado junto à escrivaninha, escrevendo num pedaço de papiro. São vários os quadros parecidos com este que retratam Paulo assim, mas esta não é seguramente a imagem mais autêntica que poderíamos ter dele. Pelos dados da época, Paulo dificilmente estaria vestindo uma túnica vermelha, cor de reis, magistrados e pessoas altamente ricas. Também não estaria sentado a uma mesa com livros no formato de códex, que também só seriam inventados depois dele. Nem teria consigo folhas de papel em branco, um abridor de cartas junto ao seu rascunho e muito menos os outros elementos à mesa. Este quadro, em outras palavras, é tremendamente anacrônico, isto é, joga artificialmente para o passado um contexto que não faz parte dos costumes daqueles dias. Seria o mesmo que retratar Dom Pedro I proclamando a independência do Brasil montado numa motocicleta, entendeu? A diferença é que nós sabemos que não existia motocicleta nos dias do Brasil Império, então ficaria mais fácil detectar o erro. Mas como os costumes da época greco-romana não são exatamente de domínio público, fica mais complicado detectar os erros nas pinturas clássicas que conhecemos. Veja, não se trata, é claro, de invalidar o trabalho de artistas. Não, eles têm o seu valor, o seu lugar, a sua ilustração, a sua pedagogia. Ademais, nem sempre o artista tinha à sua disposição elementos que pudessem ajudar melhor na composição de sua obra de arte. Aliás, muitas reconstruções que fazemos de modo acadêmico ainda hoje são, às vezes, hipóteses que levantamos de como poderiam ser aqueles dias. Isso sem contar a liberdade poética que o artista pode ter ao retratar determinado cenário. Porém, a delimitação artística pode levar a uma reconstrução meramente romântica do passado que não nos prepara para responder à crítica quando esta se levanta, especialmente em questões de Bíblia e teologia. Muitos jovens que graduam em teologia nas mais diferentes universidades de filosofia liberal não creem mais na Bíblia como escritura sagrada. Treinados por teólogos de alto padrão intelectual, mas com tendências racionalistas e pós-modernas, muitos entram em conflito com sua fé. Veja, eu não quero com isto criar uma caça às bruxas em relação aos teólogos, senão eu estaria jogando pedra no meu próprio telhado, porque eu também sou teólogo. O objetivo aqui é apenas descrever uma realidade presente em muitas grandes universidades famosas, como Yale, Harvard, Berkeley e outras. E isto afeta e expõe os seus ensinos a um senso crítico que cria conceitos que desrespeitam e ridicularizam a Bíblia Sagrada. E o que é pior, isto chega aos religiosos mais novos que veem os mesmos ensinos repassados em revistas populares, sites da internet e até documentários de televisão. Afinal de contas, quem já não viu um jovem cristão balançado em sua fé por causa de uma matéria sensacionalista, contrária às verdades bíblicas, que supostamente se assenta num consenso acadêmico de teólogos que afirmam que não podemos mais confiar na idoneidade do livro sagrado? Pois é justamente a esse universo que temos que responder, não apenas de teólogos, mas também de não teólogos, e tomar o cuidado para que visões artísticas e anacrônicas não nos façam cair do cavalo quando, por exemplo, um historiador mostrar que a realidade dos fatos não é bem assim como vemos nas Bíblias ou talvez nas ilustrações das igrejas hoje. No caso de Paulo, as críticas podem ser assim resumidas. Primeiro, afirma-se que Paulo não foi apenas um propagador da mensagem de Cristo, mas que ele foi antes aquele que inventou, isto mesmo, que criou o cristianismo. Segundo essa ideia, Paulo seria o autor da fé cristã como a conhecemos. Foi ele que criou a ideia de um Cristo divino, redentor da humanidade, para agradar aos seus leitores gregos e romanos.
Ou seja, o cristianismo que temos hoje não viria 100% de Jesus através dos apóstolos, mas sim, em grande parte, dos ideais próprios de Paulo, que forjou, criou, inventou uma imagem de Cristo que nada teria a ver com aquela imagem original. Só para você ter uma noção, alguns chegam a dizer que o correto hoje seria chamar a nossa religião de paulinismo e não de cristianismo. Sobre isto eu falarei num outro programa Evidências, mas hoje eu quero responder a um adicional dessa acusação. Além de Paulo ter deturpado as mensagens de Cristo, conforme dizem por aí, seus discípulos ampliaram essa deturpação, criando novos escritos falsamente atribuídos ao apóstolo Paulo e colocados como prova de fé para a igreja cristã primitiva. Exatamente isso que você ouviu. Esta é outra coisa que muitos martelam por aí sobre as cartas de Paulo. Eu vou explicar melhor para você. É que, excluindo Hebreus, que definitivamente não é carta, podemos dizer que existem 13 epístolas ou 13 cartas consideradas paulinas. Mas os críticos afirmam que 6 delas, a saber, 2 Tessalonicenses, Efésios, Colossenses, Tito e 1 e 2 Timóteo, não seriam autenticamente da autoria de Paulo. Seriam antes documentos posteriores inventados por líderes da igreja e atribuídos desonestamente ao apóstolo dos gentios apenas para dar legitimidade ao seu argumento. É lógico que o desonestamente é por minha conta. Acadêmicos liberais não vão tão longe assim. Eles tentam amenizar a situação, dizendo que esta era uma prática comum naqueles dias e o que vale é o conteúdo e não quem escreveu. Aqui entra uma mistura de pós-modernismo com alta crítica. Mas, para ser bem honesto com você, o resultado desse tipo de pesquisa leva inevitavelmente à conclusão de denúncia, que seria um prato cheio para ateus e outros questionadores da santidade e da historicidade bíblica. Veja se não é exatamente assim. Raciocine comigo. Qualquer documento produzido depois da morte de uma pessoa e nomeado artificialmente como sendo de sua autoria apenas para dar peso ao seu conteúdo pode ser chamado de tudo, menos de honesto e verdadeiro. Isso vale tanto para hoje quanto para o passado. Não se trata de anacronismo. A honestidade não pode mudar de acordo com o tempo. Além disto, diferente do que se propaga por aí, os antigos tinham, sim, muito cuidado com a verdadeira autoria de um documento. A doutora Catarina de La Turantaye, especialista em História dos Direitos Autorais, apresentou um trabalho riquíssimo publicado pela Universidade de Boston e que vale a pena conhecer. Recheada de fontes primárias e grandes citações, ela mostra que, embora não houvesse algo que pudesse ser chamado de direitos autorais dos tempos de Roma, afinal essa ideia de proteção legal e copyright só veio mais tarde, não se pode dizer que os leitores do primeiro século não se preocupavam tanto com a autoria dos documentos e a legitimidade do nome que estava neles. O sistema de patronagem previa uma séria verificação da autoria original do documento, fosse ele um livro, um testamento ou uma simples correspondência. Logo, é mitológica a afirmação de alguns de que nos tempos bíblicos era comum e aceitável atribuir um texto a um autor que não era realmente aquele que o produziu. Mas vamos devagar aqui. Críticos da Bíblia, como Bart Ehrman, autor do livro Quem Escreveu a Bíblia, deu uma série de exemplos de falsificações de textos cristãos e não cristãos ocorridos durante o tempo do Império Romano. Só para citar um ou dois exemplos, temos uma peça atribuída ao famoso dramaturgo grego Sófocles, que na verdade era uma falsificação escrita por Dionísio o Renegado. E do lado cristão, temos o Apocalipse e o Evangelho de Pedro, que jamais foram escritos por sua pessoa. O próprio apóstolo Paulo, devemos lembrar, adverte os seus leitores em 2 Tessalonicenses capítulo 2, verso 2, que ficassem alerta contra qualquer carta que dissesse ter chegado o dia do Senhor e que alegasse ser de sua autoria, mas não era. O autor, em outras palavras, tinha conhecimento de uma carta que estaria circulando e que dizia ser dele, mas que de fato não era de sua autoria. Pois bem, Bart Ehrman diz o seguinte sobre os leitores antigos, especialmente os leitores cristãos.
A realidade é que os antigos, de fato, acreditavam que eram escritos pelas pessoas que alegavam estar escrevendo, como vemos repetidamente nos antigos testemunhos. Os autores desses livros também sabiam disso. Eles assumiam nomes falsos justamente porque seus escritos se mostravam mais eficazes dessa forma. Ora, isto não é verdade. Os testemunhos não falam que eles acreditavam indiscriminadamente em tudo que liam. Isto é anacronismo de Bart Ehrman. Pelo contrário, o que afirmam é que havia tal escrutínio dentro e fora dos círculos cristãos quanto à autoria real da obra, que muitas delas foram de fato denunciadas já no começo de sua circulação. Os seus falsificadores foram igualmente punidos. E hoje sabemos que havia falsificações justamente porque os próprios antigos nos contaram que eram falsas. De outra forma, como descobriríamos isto apenas agora, ao passo que os pobres leitores do passado teriam engolido tudo como se fosse coisa autêntica? Percebeu? As alegações de Bart Ehrman não são corroboradas por outros estudos e outros estudiosos especializados, como da doutora Dor Hatayen, que acabei de mencionar acima, e outros mais que eu podia citar. Ele pode ser muito famoso, mas não é uma unanimidade acadêmica. Mas, enfim, quais são os argumentos mais comuns que se usam para afirmar que Paulo não escreveu as cartas que atribuímos a ele? Veja, afinal de contas, não são leigos que fazem essas afirmações, mas teólogos profissionais com títulos de doutorado expedidos por grandes universidades. Antes de dar uma resposta, deixe-me apenas esclarecer para você que também existem na academia excelentes e respeitados especialistas que não concordam com estas afirmações antitradicionais que se fazem sobre a Bíblia Sagrada. Portanto, você não precisa ficar assombrado com a ideia de que a sua fé não é defendida por outros senão leigos com argumentos pueris, pois a totalidade dos acadêmicos, os verdadeiros especialistas em Bíblia, não corrobora 100% com a visão dos críticos. Há realmente especialistas em ambos os lados, ou seja, há muita gente de peso que concorda com os argumentos da Bíblia favoráveis à sua fé. Mas, e quanto aos argumentos propriamente ditos que os críticos usam? O que eles dizem para sustentar a sua tese e que respostas poderíamos dar do ponto de vista da tradição que possuímos? Este será o assunto que teremos depois do intervalo, então não saia daí, o Evidências volta já já. Estamos de volta com o programa Evidências e voltando a explorar o que dizem os críticos sobre Paulo, podemos começar pela autoria das cartas ditas paulinas. Eles argumentam que o estilo de redação das cartas muda muito de uma para outra e até mesmo dentro do próprio livro, indicando assim a presença de diferentes autores. Seria como pegar uma série de quadros atribuídos a um artista e notar que eles não têm um estilo único. O jeito de pintar que vemos em cada um deles os difere um do outro, demonstrando que não podem ser obra de um mesmo artista. Ademais, olhando com calma cada quadro, observa-se que o tipo de desenho muda até mesmo na própria moldura, começando de um jeito e terminando de outro. Aí, um especialista em artes nos revela que quem pintou a obra pintava com a mão esquerda, era portanto canhoto. Mas o modo como terminou demonstra que o artista pintou com o pincel na mão direita, o que indica que seria um outro que terminou a pintura. Portanto, teríamos um quadro único, começado por um artista e terminado ou retocado por outro. Esta comparação que fiz com os quadros é apenas para ilustrar o argumento usado pelos críticos de Paulo. Eles olham as cartas em conjunto e concluem que as diferenças de estilo são tão grandes que seria difícil supor que se tratam da obra de um mesmo autor. E, antes de prosseguir, deixe-me dizer que quem analisou o estilo das cartas são pessoas especializadas em língua grega. E, fazendo as mesmas comparações, eu sou obrigado a admitir que eles estão certos. Dificilmente as cartas de Paulo poderiam ser escritas por uma mesma pessoa. Eu não teria como negar isso. Mas, se for assim, como afirmar a autoria paulina neste contexto?
é que examinando os costumes da época em fontes primárias, isto é, de acordo com o testemunho deixado por autores que viveram no período que contempla o florescimento da igreja cristã primitiva, nós podemos descobrir algumas coisas interessantes. Vamos lá. Naquela época, escrever uma carta não era uma arte muito fácil, mesmo para pessoas letradas como Paulo. Só para você ter uma noção, de acordo com Mateus capítulo 20, verso 2 e João capítulo 12, verso 5, um denário era o que se ganhava por um dia inteiro de trabalho braçal no campo. Pois bem, agora que você sabe disto, saiba que uma simples folha de papiro podia custar 4 vezes mais do que isto, 4 vezes o trabalho de uma família durante um dia inteiro apenas para comprar uma folha de papel. Isto fora o preço da tinta, que também era muito caro. E ainda tem o preço das canetas, etc. E não para por aí. Dá para você perceber que era uma tarefa muito difícil escrever e que não dava para fazer rascunhos, começar de novo, embolando o papel e jogando no lixo como fazemos hoje em dia? Então, o costume da época, quando se queria enviar uma correspondência, por exemplo, era o seguinte: você contratava um secretário que copiaria o que você quer escrever em tábuas revestidas de cera. Esta imagem dá uma ideia de como seria o objeto. O secretário escrevia com uma espécie de estilete que fazia certos riscos na cera ou marcas do que se queria escrever. A carta poderia ser ditada palavra por palavra ou poderia ser recriada a partir de um conteúdo. Por exemplo, eu peço ao secretário que escreva um memorando solicitando aos irmãos da igreja que separem um quarto de hóspedes para mim, pois nos próximos dias irei visitar a igreja. É isto que eu quero. Ele então escreve com suas próprias palavras o pedido que eu fiz. Não houve um ditado, você percebeu? Em ambos os casos, do ditado verbatim, isto é, palavra por palavra, ou do conteúdo, eu, que solicitei a carta, confirmo pessoalmente que o que está ali é o que eu desejava que fosse escrito e assino embaixo com meu próprio nome. Veja esse líbilo contra os cristãos do tempo do imperador Décio. Há 2 tipos de letra na carta indicando 2 redatores e entre ambas a assinatura do que solicitou o documento, Hermas, que assina com letras garrafais para que não haja dúvidas quanto à autoria. Isto que você acabou de ver ilustra 2 passagens de Paulo. A primeira seria Gálatas, capítulo 6, verso 11, que diz assim: veja com que grandes letras vos escrevo de próprio punho. E a outra, 1 Coríntios 16, 20 e 21, que diz: todos os irmãos daqui vos saúdam. Cumprimentai-vos uns aos outros com o costumeiro beijo santo. Eu, Paulo, escrevi esta saudação de próprio punho. Se alguém não ama o Senhor, seja amaldiçoado. Agora, pois, Maranata. A evidência de que Paulo usava secretários para compor suas cartas pode ser vista no final da Epístola aos Romanos. Lá diz exatamente o que vou ler para você agora. Eu, Tércio, que redigi esta carta, também vos saúdo no Senhor. Romanos 16, 22. Percebeu? Pedro também usou o mesmo sistema em sua primeira carta apostólica, que de acordo com 1 Pedro 5, verso 12, foi escrita por alguém chamado Silvano, que também fora secretário de Paulo, de acordo com o livro de Atos dos Apóstolos. Veja a preocupação do autor exposta no final da epístola aos Tessalonicenses. Eu vou ler aqui para você. A saudação é de minha própria mão, de mim mesmo, Paulo. Este é o sinal de autenticidade. Em todas as epístolas, assim escrevo. 2 Tessalonicenses, capítulo 3, verso 17. Percebeu como é que a coisa era precisa? Além da assinatura ou do trecho escrito com a letra do próprio autor, que poderia ser a introdução, a saudação ou a conclusão, havia também outros meios de garantir a idoneidade da correspondência contra qualquer tipo de fraude. Um deles era fazer com que o responsável pela entrega da carta fosse o mesmo que a redigiu e que todos reconheciam como sendo um secretário imediato do autor. O outro meio seria o uso de selos que lacravam o conteúdo da carta. Esta imagem é um contrato de casamento encontrado em Elefantina e que nos dá uma ideia de como os selos fechavam as cartas
permitindo apenas ao destinatário lê-las em primeira mão. É que para abrir o conteúdo, você tinha que quebrar o lacre. Portanto, era possível saber com antecedência se o mesmo foi rompido por alguém que não o destinatário. Além disto, o selo trazia uma marca ou carimbo da propriedade daquele que encomendou o manuscrito. Veja, Cícero, Marco Antônio, Bruto, Marco Aurélio são exemplos de cidadãos romanos que usavam secretários e, por isto, as suas cartas saíam muitas vezes com estilos de redação bem diferentes uma em relação à outra, mas ninguém nega que eles eram os verdadeiros autores dessas cartas. Bart Ehrman, que eu acabei de citar, até reconhece isto, mas argumenta que Paulo não teria dinheiro para pagar um secretário como os demais fizeram. Será? Aqui o autor erra ignorando ou não apresentando todas as fontes. Assim como hoje existem diferentes níveis de profissionais, existe médico de pessoa mais rica e médico de classe mais pobre, assim também havia no primeiro século um ranking de copistas que poderiam oferecer o seu trabalho com maior ou menor grau de profissionalismo, o que incluía a qualidade da letra, o tempo gastado para fazer a cópia, isto é claro, variava no preço final. Havia, só para você ter uma noção, escribas que cobravam 25 dracmas por cada 100 linhas manuscritas e mais 35 dracmas pelo dia extra de trabalho, ou seja, 60 dracmas por uma única carta. Isto realmente era muito dinheiro e era muito caro se considerarmos que um professor de aritmética ou retórica da época ganhava em torno de 100 denários por mês. Era mais da metade do seu salário mensal. Mas essa especulação de preços não era bem-vinda. Tanto é que, em 303 d.C., Diocleciano fixou uma tabuleta de preços de livros e cópias de livros devido à inflação e aos altos valores cobrados por todos no Império Romano. Agora, mesmo assim, havia outros copistas que cobravam bem menos, bem mais barato, para produzir uma cópia, e alguns faziam até mesmo pelo ideal, como era o caso dos copistas do reacionário judeu Bar Kokhba, que certamente não cobraram nenhum centavo por seus préstimos. E Bar Kokhba, apesar de líder rebelde, era um homem pobre, idealista, porém pobre, e que escreveu cartas. No manuscrito SB-20, encontrado no Egito e datado do segundo século, é dito que o copista cobrou apenas 12 dracmas para copiar 4 mil linhas dos versos de Aristófanes. Os preços, portanto, como você pode ver, variavam muito. Além disto, temos evidência de que os judeus, especialmente os rabinos e estudiosos como Paulo, utilizavam largamente os escribas para preservar o conteúdo de seus ensinamentos e cartas. No tratado do Sanedrim 17b, era proibido a um judeu instruído morar num lugar onde não houvesse um escriba para copiar os seus ensinamentos. Ainda numa fonte judaica, o Talmud, ali é dito que o rabino Joshua ben Levi mencionava o costume dos homens no Sinédrio de jejuar por 24 dias, orando para que os soferim, ou os copistas, não ficassem ricos e, em virtude disto, perdessem o interesse em escrever. Eles não podiam se enriquecer com grandes somas apenas fazendo o trabalho de copista. Esta era a realidade do cenário dos judeus. Portanto, Paulo poderia sim, claramente, usar secretários. A sua condição social não seria impedimento para isso. Por fim, Bart Ehrman argumenta que as cartas no mundo greco-romano eram muito curtas em relação às cartas do Novo Testamento, que são muito extensas. São, na verdade, tratados teológicos se passando por cartas, ele diz. São tratados forjados. Ora, ele se esquece que não havia uma padronização exata do tamanho de cartas. Isto também variava muito. Só para você ter uma ideia, as cartas de Cícero variavam de apenas 22 palavras para até 2.530 palavras, com uma média de 295 palavras por carta. Agora, quando a gente vai para Sêneca, esta média pula para 995 palavras. A variação era muito grande. Agora, de tudo o que falei de modo técnico e acadêmico, o mais importante, sabe o que é?
a transformação espiritual que as cartas de Paulo operaram e ainda operam na vida de milhões de pessoas ao redor do mundo. Este, sim, é talvez o maior argumento a favor de sua autenticidade, mas, acima disto, de sua inspiração profética. Bem, o programa Evidências de hoje fica por aqui, mas semana que vem temos um novo encontro na TV Novo Tempo para mais estudos sobre a Palavra de Deus. Um abraço e até lá!